Integrantes da Comissão de Legislação e Justiça se reuniram para distribuir e avaliar projetos em tramitação na Câmara. O presidente Aerto Luna e os vereadores Heriberto Rafael, Marília Raiz, Almir Fernando, Rodrigo Coutinho e Anderson Florencio discutiram sobre cinco projetos. O que cria o bairro de Setúbal teve a votação adiada para a próxima reunião do grupo. Outro projeto teve o pedido de vista solicitado e outras três propostas foram aprovadas, entre elas a de número 305 de 2017. O projeto obriga a Prefeitura do Recife a manter no site institucional, de preferência na página principal, a listagem com a descrição dos estágios oferecidos pelo poder público, que deverá ser atualizada diariamente. O que se destaca é o projeto. De lei da vereadora Michele, que ela venha dar publicidade, né, e, e que a prefeitura através do seu site informe quais são os estágios que está sendo oferecido, né, para, para, para a cidade do Recife. E aí é, ele, ela o projeto diz que tem que informar no site oficial da prefeitura as oportunidades. Isso vem dar uma melhor clareza e dar a oportunidade àquelas pessoas, àqueles estudantes de nível universitário que queiram é, é ingressar no sistema de estágio do município. Então é um projeto muito importante e eu acredito que não vai ter problema nenhum de aprová-lo em plenário.